Explicação pra tudo, eu não disse que tinha explicação pra tudo. Ela querendo dar beijo e ele querendo comer o seu tabaco. Mas o Cara. amor é uma coisa da diva divina. Ele só queria mesmo era comer tua prima. Talvez ele tenha vacilado, mas você tem que ter Amor. perdoado. Amor, o que Ao que som tá dessa música. Você não deixa de lado. Por favor, não seja mais um amor fracassado. Lute por ele até o amanhã. Lute como se Ao som você dessa fosse música um Gohan. linda, E perfeita. eu falo aqui para tu. Deixa eu te falar. Lute por você Cara, como se fosse um Goku. Desculpa por tudo isso que Então aconteceu. agora você Desculpa se por ter feito deite. você Sabe passar muito por esse bem que teu vexame coração todo. é dele. Se liga que agora é na levada. Calma aí que tá complicado. Eu, a Sammy, a Raninha. Coração parece um Kamehameha. Eu, a Sammy e a Raninha planejamos isso daí. Eu digo que te ama. O que acontece? Vem que tá minha Isso cama. tudo foi simplesmente porque quero que você entenda que você é muito importante. Tá, nem pode falar. Cara, como é que... Se liga na levada. E vem uma improvisada. Então, é isso tudo, meu amor. É pra que você entenda o quanto você é importante. Com apenas um dia. Te dou um beijo, te dou um beijo na bochecha. Os caras tá Espero que você não esqueça. E agora eu vou botar no teu twin. Brisa porque você matou o Curiri. Boa, safadão. Cara, tá com... Tá bom, acho que Tem como até só o toquinho, só o toquinho, só o toquinho. Manda só o toquinho. Mais baixinho, mais baixinho, mais baixinho. Vida, por Cadê, que você amor? fez isso comigo? Porque você matou o Ô, desculpa. Olha o toquinho, o toquinho, só o toquinho, só o Porque toquinho. você comeu meu cozinho. Seguinte, meu amor. Eu quero que você entenda que apesar de ser só uma data, não apenas uma Nossa, data. subi alto do caralho, mano. Para de subiar, pô. Vai dar teu cu. Só uma baixada no toque no violão aí, parceiro. Foi mais que tá no baixo. Apesar de ser, tipo assim, uma data, né? Não é bem uma data, né? Vai se tornar a data mais importante das nossas vidas daqui pra frente, como sempre. Dia 8. Sei que você esqueceu, eu também meio que esqueci. E eu quero que você entenda que, apesar de ser só um dia a mais nas nossas vidas, eu quero que você entenda que é um dia importante, que eu tô dando essa devida importância, entendeu? No primeiro mês eu acabei meio que esquecendo, você lembrou e você fez uma surpresa. E esse mês eu senti que eu deveria fazer isso, sabe? Então, eu fiz passar por todo esse perrengue. Eu tinha realmente esquecido que dia Eita, Deixa no meio termo. Se puder deixar no meio termo aí é bom, irmão. eu só quero lhe fazer